Fala pessoal, mais um vídeo do canal Os Amigos Então. E o deputado federal Carlos Jordi, ele tem um projeto de lei, faz o seguinte, que revoga a lei que coloca Paulo Freire como o patrono da educação e também coloca São José de Anchieta como o patrono. É que legal, né? Tira aí o Paulo Freire e coloca um santo, São José de Anchieta. É um jesuíta. Bem, vocês devem estar pensando, poxa, o Santuário Nacional de São José de Anchieta deve estar se amarrando com isso. Poxa, colocando aí o patrono lá do santuário, como o patrono da educação brasileira, ele deve estar se amarrando. Não é bem assim. Bem, tem uma nota lá do santuário, na verdade foram de dois padres de lá. Era assim a seguinte nota. Que nota oficial do santuário a respeito do legado de São José de Anchieta. Recebemos com preocupação a notícia de que existe um projeto de lei que propõe São José de Anchieta como patrono da educação brasileira, para substituir Paulo Freire neste patronato. O padre José de Anchieta merece, de fato, todo louvor e reconhecimento pelo imenso bem que fez pelo nosso Brasil, principalmente no que se refere ao tema da educação. Anchieta, fiel ao carisma jesuístico, sabia que não era possível construir uma nação sem uma atenção especial pela educação. O primeiro professor do Brasil tinha certeza que o futuro de uma nação dependia da qualidade de ensino, do ensino de crianças e jovens. O Brasil, mais do que nunca, precisa prestar bem atenção no que o seu primeiro professor ainda tem a lhe ensinar. Beleza. Aí começa. No entanto, na atual conjuntura governamental do nosso país, não podemos aceitar que o legado de São José de Anchieta seja instrumentalizado para fins meramente ideológicos. Reconhecemos a imensa importância do legado de Paulo Freire para o Brasil e para o mundo. Tanto José de Anchieta como Paulo Freire caminham na mesma direção. Olha isso. Não, olha só, no primeiro parágrafo estava tudo bem. Tá vindo bem. Tá falando São José de Anchieta e tal. Aí começou aí a ladeira abaixo. Todo respeito. Ela colocar Paulo Freire, comparar Paulo Freire com São José de Anchieta, aí falando, não, ele está instrumentalizado para fins ideológicos. Eu acharia curioso se fosse um deputado do PT fazer um tipo de projeto desse. Aí estaria ótimo. Seria maravilhoso, né? Mas como é do partido do presidente, e o Jordi ele é muito ligado ao presidente. E aí? Ambos optaram por estar a serviço da educação dos marginalizados. Anchieta, com linguagens e métodos próprios do seu tempo, também foi um pedagogo do oprimido, quando optou por estar ao lado dos indígenas, educá-los, defendê-los e protegê-los da ambição dos poderosos. Caramba, hein? Tá certinho, hein? Para aí o né, o São José de Anchieta com Paulo Freire. Fala que não, ele foi o pedagogo dos oprimidos. Olha lá. Anchieta pode não ser proclamado patrono da educação em um momento em que a educação não parece ser prioridade na agenda do país. Aí começou. Começou, todo respeito, os padres a lacrarem. Começou. Aí o primeiro defensor do meio ambiente não pode ser admirado em um momento que nossas riquezas naturais estão ameaçadas. Ah, lá vai. O primeiro indigenista não pode ser reverenciado neste tempo em que vemos tribos étnicas desamparadas e sendo perseguidas até expulsas de suas terras. Aonde? Aonde tem isso? Aí quando chamam.
Aí, quando a Damares vai lá salvar crianças que foram enterradas, aí fala que ela é sequestradora de índios, né? Aí tem lá uma secretaria lá de para os índios, está lá uma índia lá, uma militar que é indígena. Esse é o governo contra os índios? Continua. O primeiro defensor dos direitos humanos não pode ser elevado aos altares da pátria quando os indefesos são marginalizados e seus direitos negados. Marginalizado significa bandidos. Os padres aqui estão defendendo bandidos. Estão falando, estão comparando. O São José de Anchieta defendia bandido, era isso? São José de Anchieta não pode ser usado com fins ideológicos. Está usando para fim ideológico. Como falei, se fosse deputado do PT, aí tudo bem. Aí vale a homenagem. Agora, como é o do PSL, aí é ideológico. Pedimos respeito ao seu valor, seu valiosíssimo legado, que deve sim ser imitado, mas jamais manipulado. Tá bom. Aí eu boto aqui, Nossa Senhora Aparecida, São José de Anchieta, padroeiras do Brasil, intercedam pela nossa nação. É lamentável, cara. Lamentável uma nota dessas. Pois é o que eu falei, se fosse deputado do PT, aí não falariam nada. Mas é do PSL, né? Do partido presidente. E de um deputado que é ligado ao presidente. Aí fala, não, o São José da Anchieta não pode ser instrumentalizado, não pode ser usado no momento em que os índios estão morrendo, que o meio ambiente está sendo destruído, que os bandidos estão, os marginalizados, os pobres estão morrendo. Ah, pelo amor de Deus, né? Em contrapartida, eu vou ler aqui a resposta a essa nota do Santuário de São José de Anchieta, da também deputada do PSL, Cristo Nieto, também aqui do Rio de Janeiro. Prezados sacerdotes, a paz de Cristo. Muito me decepciona a nota oficial divulgada pelo site do Santuário Nacional de São José de Anchieta, escrita pelos senhores, pelos padres lá. Como podemos chegar a esse ponto? Ao ponto em que a figura de São José de Anchieta, co-padroeiro da nossa amada terra de Santa Cruz e o maior educador desta nação, seja boicotada publicamente por dois sacerdotes pertencentes à mesma Companhia de Jesus e que regem o santuário que leva o seu ilustríssimo nome. Olha, depois dessa. Olha, isso aqui é só o primeiro parágrafo. Depois dessa. Pô, jogou na cara, né? Pô, de fato, cara, eles têm o nome de São José da Anchieta no santuário. Eles são jesuítas, como é São José da Anchieta? E aí, ele faz aqui uma nota lamentável dessas, cara. Isso aí é teologia da libertação, né? Total. Continuando. A exaltação de Paulo Freire como grande educador é mais uma parte da engrenagem da propaganda, de propaganda da esquerda, que alcançou o ápice de seu êxito durante os governos do PT. A pedagogia de Freire, que frequentemente recebe o nome de seu principal livro, Pedagogia do Oprimido, é pouco mais do que a aplicação direta de uma filosofia marxista na educação, com alguns requintes sociológicos. Como assim? Marxista? Como assim, Paulo Freire? Esse pessoal aí, na esquerda aí, ela defender Paulo Freire só pelos títulos? Pelos honoris causas, pelos não sei mais o quê. Aí fica falando, ah, marxista? Como assim marxista? Não é marxista, não. Não sei o quê, você vê comunismo e tudo? Quem leu Pedagogia do Oprimido sabe muito bem que as reais intenções de Paulo Freire, né? O autor procura tornar a escola um instrumento de luta de classes e compreende todo o modelo pedagógico anterior como educação bancária. Mera expressão de uma ideologia burguesa que visaria auxiliar a classe dominante a explorar a classe oprimida. De fato, o que mais tem pedagogia do oprimido é isso, é
É oprimido, opressor, oprimido, opressor, sabe? Cada parágrafo. Tô falando sério. É nesse nível. E o Paulo Freire, ele só fala de educação mesmo no livro quando fala da tal de educação bancária. Ele fala, não, mas a educação tradicional, ela é opressora, porque professor oprime, que não sei o quê. É a única coisa que ele fala sobre educação. O resto, esse sim é um guru ideológico. Continuando. Os resultados práticos também são catastróficos. Após décadas de aplicação do método Paulo Freire, o que conseguimos em nossa educação foi uma taxa de 38% de analfabetos funcionais matriculados em universidade, segundo os dados da INAF, do INAF, Indicador de Alfabetismo Funcional. Os últimos lugares em todos os testes internacionais dos ensinos fundamental e médio, uma vergonhosa escassez de profissionais qualificados. Este é Paulo Freire. Pois é. Qualquer comparação que se faça entre esse pseudo-pedagogo e o padre José de Anchieta, que além de santo foi um dos grandes poetas da língua portuguesa, latina e tupi, autor da primeira gramática da língua tupi, dramaturgo e pregador inigualável, fundador de diversas cidades, inclusive São Paulo, e um dos maiores educadores da história moderna. Nossa, cara, olha só, olha só isso que São José da Tieta fez. Inclusive, né, esse aqui falou na língua tupi, né, o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, no seu discurso de posse, citou Ave Maria em tupi de São José da Tieta. Qualquer comparação, eu dizia, entre estes dois indivíduos separados por um grande abismo formado pela cultura, santidade e eficácia de um e pela ignorância e perversidade e incompetência do outro, salta aos olhos não apenas por sua injustiça, mas sobretudo pela comicidade involuntária em que se põe aquele que procura igualar um dos grandes homens a pisar sobre a terra a uma perfeita nulidade. Ou seja, tá falando o seguinte, cara. Quem é Paulo Freire perto de São José de Anchieta? Tá querendo dizer com a Cristo Onieto, tá falando assim, diretamente, quem é Paulo Freire perto de São José de Anchieta? Paulo Freire é um nada, é um lixo perto de São José de Anchieta. E é verdade. Resta a mim, na condição de cidadã brasileira e de fiel católica, lamentar o ocorrido e, sem fechar os olhos para os absurdos que se escrevem em nome da Igreja hoje em dia, seguir meu trabalho no sentido oposto para recuperar um pouco de civilização e catolicidade que ainda nos resta, como diz o lema de São Pio X, restaurar tudo em Cristo. Quanto à acusação de que a troca do patrono de nossa educação seria ideologicamente motivada, devo responder que, pairando infinitamente acima de qualquer divisão entre esquerda e da direita, termos cunhados no tempo da Revolução Francesa, em que o santo jamais conheceu senão como significando direções no espaço, a figura de São José da Anchieta possui, ou ao menos deveria possuir, qualidades suficientes para agradar os adeptos de qualquer ideologia. Ou seja, né, São José de Anchieta está acima de esquerda, de direita. E aí os padres lá falaram que não, tá usando de forma ideológica, porque foi o deputado do PSL. Não foi do PT, não foi do PCdoB. Foi do PSL, e aí é ideológico, porque o governo é contra o meio ambiente, é contra os índios, contra os marginalizados. É um dos pais fundadores de nossa nação, e não um demagogo de um partido, como foi Paulo Freire. De fato, Paulo Freire foi um dos gurus, aí fala tanto de guru, foi um dos gurus do PT. Além de Frei Beto, né? Gurus ideológicos.
Contem com as minhas orações pelos senhores e pela venerável companhia de Jesus, que de certo movidos em nossos corações pelo sumo bem, conseguiram deslumbrar, decidiram servir pelo resto de suas vidas. Atenciosamente, Cristonieto, filha desta Santa Igreja Católica. Pois é, não tenho o que dizer. Acabou com os padres comunistas aí da Teologia da Libertação. Que lamentável, realmente lamentável essa nota que fizeram. Ah, por fins ideológicos, só porque é um deputado PSL. Ridícula. E, né, como viu aqui na resposta da Cris. Cara, não tem como comparar São José de Anchieta com Paulo Freire. Quanto um foi um dos fundadores do Brasil. Do Brasil. Eu acho que o outro foi que acabou destruindo o Brasil. Foi isso. Com a sua pedagogia do oprimido. É que é comparar. E ainda o santuário. Olha, realmente ridículo. Realmente lamentável esse tipo de nota. Comparar um santo da Igreja Católica com um comunista que exaltava ditadores em seus livros. Bem, então é isso. Muito obrigado por assistir. Espero que tenham gostado. Se gostaram, curta o vídeo, compartilhe e até a próxima.